Oi, eu sou o Bedu. Para facilitar a vida dos nossos clientes, elaboramos esse breve tutorial para gerar o boleto do PagSeguro. Esse é o e-mail que você recebe com a cobrança. Logo de cara, terá um link escrito, fazer o pagamento. Clicando nesse link, você será encaminhado para uma página do PagSeguro. Nesse campo, você coloca o CEP do destinatário. A seguir, o número da residência. E se necessário, complemento. Neste campo, você vai adicionar a opção boleto. Então, basta preencher os dados pessoais. Aqui o nome, aqui o CPF do comprador, aqui, muito importante, o telefone com DDD. Depois de preencher tudo, basta clicar em gerar boleto. Verifique novamente o valor da cobrança e, em seguida, clique em gerar boleto novamente. Pronto! Seu boleto já está gerado. Basta imprimi-lo e pagar no local de sua preferência. Espero ter ajudado. Qualquer dúvida, entre em contato.